E aí pessoal, beleza? Estamos começando aqui então mais um vídeo. E dessa vez eu tô aqui para mostrar o meu novo volante que eu acabei de comprar mesmo. Nem joguei ainda com ele, eu só instalei só. E é esse daqui, ó. Que é o volante. Ele é da Play Game. Não vai dar pra ver certinho aí, mas ele é da Play Game. É o primeiro equipamento com essa marca aí. Nunca tinha ouvido falar, mas deve ser boa, porque o meu colega já tinha comprado parece um desse e até hoje tá lá inteiro e não quebrou nada, então deve ser bom. E aqui embaixo fica os pedais dele, ó. Só tem o acelerador e o freio, mas por enquanto tá bom. Mais pra frente eu vou comprar um com embreagem e o câmbio shift também, que é H-shift, que é aquele com seis marchas. E esse daqui é o câmbio também desse volante. Ele é sequencial, só vai pra frente e pra trás, ó. E aqui é o freio de mão dele. Esse freio de mão, não sei se vai funcionar, no meu outro não funcionava. Tipo, o número dele era o mesmo do freio lá. E quando você puxava o freio de mão, o caminhão só freava. Às vezes você freava e puxava o freio de mão, então é meio estranho. E eu fiz uma gambiarra aqui pra pegar o câmbio, pra ficar mais ou menos bem posicionado. Coloquei ele em cima desse outro computador aqui, mas por enquanto vai ficar assim. Não sei se eu vou conseguir alguma coisa melhor, mas enquanto não tem, vai assim mesmo. E é isso aí, pessoal, que eu tinha pra mostrar. Talvez depois eu vou fazer um vídeo de ALH já com o volante, ou às vezes até no Farming Simulator, e eu já vou estar jogando com o volante. E é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo. Falou, fui! E aí pessoal, beleza? Estamos começando aqui então mais um vídeo. Dessa vez eu tô aqui com esse novo mapa, novos mods também. E é esse o motivo de eu ter ficado tanto tempo aí. Não tanto tempo, mas fiquei um tempo que não era comum de eu ficar sem fazer vídeo. Que eu tava indo atrás de mapa e mod, porque no Glenvar lá deu um erro e quando eu entrava no save o jogo travava. Eu tirei os mods, tentei fazer outras coisas novas e não deu certo. E começar no Glenvar de novo é um pouco difícil, muito difícil. E então eu achei melhor pegar um mapa novo e trocar de mod também. E esse mapa aqui, ele por ele ter ficado acho que uma semana no mod roster durante os melhores pelos melhores mods, eu me interessei por ele, olhei as fotos e achei melhor baixar. Eu baixei e testei ele no single player e achei melhor colocar ele no multiplayer. Só que não sei se vai dar muito lag, porque ele é bem, tem muitos modos. Não sei, com o decorrer dos vídeos aí vocês vão poder ver, tem muita casa, muito detalhinho, deixa o mapa bem legal, mas sim, para jogar multiplayer não sei se é muito bom. E então acho que pode dar um pouco de lag, mas vamos ver. No single player, Pra mim mesmo no multiplayer não dá lag, porque eu sou o host, mas pros outros que joga pra mim eu não sei se vai dar lag pra eles. Esse daqui é o Fantasy Map, que eu ainda não disse o nome. E também eu tô com um monte de mods novos. Eu vou mostrar aí pra vocês agora. Tem esse trator aí que é o do Vinícius. A Carter, que é pra lavar alguns implementos que suja. A Lincoln Solitaire, que é a plantadeira. John Deere. Essa John Deere aí é a que eu vou usar. E eu fiz também, mais ou menos um, tipo, quem for colher no server vai ter uma colheitadeira e um trator. E quem for bazuquear vai ter só o trator, porque daí vai usar o trator para outras coisas. Daí quem colhe vai ter que usar o trator, tipo, também pra plantar. Então daí já escolhe um trator. E eu escolhi esse TS-110 e a minha colheitadeira, aquela 1175. Também nós mudamos de bazuca, aquela já estava um pouco ultrapassada. Eu peguei essa Agroliner. Esse 6820 aí é do Lucas Fantin. Esse fuel trailer é o de gasolina, serve para qualquer veículo. Esse peso aí é do John Deere. E tem vários mods aí que eu vou mostrar todos. E galera, eu não vou jogar online aqui agora porque eles ainda estão baixando o pack lá. E pra não ficar tanto tempo sem vídeo, eu já resolvi gravar agora. E só no próximo acho que eles vão jogar. E você já deve ter visto aí num videozinho anterior que eu comprei um volante.
Então, tem hora que eu vou dar uma barbeirada e é que eu não acostumei ainda. Agora, a primeira vez que eu vou jogar com o volante no Farming, só joguei no LH e no Dirt 3. E no Farming ainda não joguei. E ele tá um pouco descalibrado também, tem que pegar o jeito porque é novo. E é isso aí, fiquem aí com o vídeo. Eu vou colocar a música só nesse vídeo só pra. Porque eu tô sozinho mesmo. Mas nos próximos daí eu vou colocar conversa normal. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Falou, fui. Golf Pancadão do Pajé, Especial 2012. O DJ do som automotivo. DJ Michael. Maior DJ de som automotivo que existe. Quem tá aí na pista tá curtindo de montão. Agora dá um grito, escoxa branca de plantão. E pra encerrar, com muita satisfação. Bate do jeito que você gosta. Michael. Mostrar que tu não aguenta. Mostrar.
Pajé Especial 2012. Mais uma força Eros Alto-Falantes.